Olha só aí o botão arrastando essa capoeira toda, derruba, arrasta, faz miséria dentro da propriedade. Esse trator Valsa 1780, esse motor MWM 229, 6 cilindros turbo, é isso aí, ó. Olha o que ele faz, ó. Não tem pra ninguém. O bicho é bruto e limpa o mato. Olha, é o melhor investimento que eu já fiz, foi ter esse trator na propriedade. O bicho é bom. É bom. Tem força, faz tudo dentro da propriedade. Eu recomendo. Quem puder, compra um bichinho desse, porque o danado é bruto que só. E rende. Trabalho que não falta na propriedade e rendimento é que não falta para ele. O bicho é bruto demais. Meus amigos, se gostaram desse vídeo aí, deixa um like. Deixa um like que isso ajuda nosso canal. Forte abraço aí, até o próximo vídeo.